Onde é que eu tô? Oi, gente! Meu nome é Adriano Ferreira e o vídeo de hoje é um vídeo muito especial. Por quê? Porque eu não estou no meu canal. Recebi um convite através do meu amigo Miltinho para poder fazer parte deste projeto. Um projeto aí que tem ajudado em várias denúncias sobre casos de abusos infantis. Eu preparei um vídeo muito legal, de uma música muito bonita. Uma maneira de eu estar podendo levar alguma mensagem para vocês. Da maneira que eu sei fazer, que é cantando. E eu espero que vocês gostem, certo? Então, roda aí. Um beijo. Eu olhei a tristeza nos olhos e sorri. Mesmo quebrantado pela vida que escolhi cada estação fugir. Como as árvores eu permaneço no mesmo lugar. No outono, no inverno eu espero primavera chegar. Da estrada eu quis retornar pra onde da distância avistei a alegria e a esperança das migalhas que desperdiçamos e faremos jantar. Eu voltaria atrás, voltaria atrás pra tentar me avisar que o caminho será escuro, mas que Cristo é a luz do mundo. Deixe Ele te falar quem você é. Que a palavra te disfarça, que te afogue em sua graça. Só a cruz esconderá quem você não é. Eu olhei a tristeza nos olhos e sorri.